Aí, gurizada, segura aí, pai, pra eu vou mostrar pra gurizada. Vamos filmar aqui. Meus amigão, vou te mostrar como é que os caras fazem pra dar golpe, ó. E mandou um sinal de negócio de 65 mil reais, ó, o comprovante, ó. Agendado. Pra fazer o TED pra mim, entendeu? Só que ele faz, aí depois cancela, entendeu, gurizada? Tira o dedo da câmera aqui, senão eu vou te matar os dedos. Aí, assim, ó. Aí eles mandam o comprovante, tudo, gurizada. Aí depois eles oferecem algum acessório que eles têm, uma roda, uma coisa, pra te fazer um pix de um valor pequeno, um pneu, entende? Daí não tem nada, gurizada, isso aqui é golpe, ó. Sempre quando for fazer um negócio, gurizada, mandar sinal de negócio, faz uma videochamada ou vê se vocês estão conversando com aquele número da empresa mesmo. Que nem no caso, o meu celular sempre foi o mesmo, gurizada, no 55991252998. E sempre quando vocês vão fazer um Pix, esse um negócio, vai lá e vê se o nome é o exato da pessoa do documento, tá bom? Sempre é bom você estar negociando com gente de confiança. A gente passa por isso aqui todos os dias, ó. Entendeu? Ele tá pedindo dinheiro que faltou. Daí eu falei que não tinha dinheiro, que tava conta negativa, daí ele pediu 350 reais. Eles tentam até o último minuto eles tentam pegar um pouquinho. Então eles entram com uma negociação, falam que conhece alguma pessoa, que ele falou que conhecia alguns amigos meus, entendeu? Falou que conhecia alguns amigos meus, pede foto do veículo, entende? E aí eles falam pra vocês aqui que ele mandou, ó. Não, eu já quero comprar um caminhão, amigão. Eu vim pelo cabelo, né? Ele sempre tá me indicando também. Entendeu, Gustavo? Nem conhece meu amigo. Eu já te mando sinal hoje já de negócio, mandar uns 70 mil. E daí eu pego e vou pra aí. Eu sou de Foz do Iguaçu aqui, Paraná. Entendeu, gurizada? Como é que eles fazem? Esse é golpe, ó. Então não acredito nunca nisso aí. Tá bom, meus amigão? Sempre fico atento aí, sempre tento procurar gente séria pra negociar. Fica com Deus. Aí, gurizada, pai velho fazendo as marchas no bicho, experimentando ele pra ver como é que tá. Bonito o barulho do bicho, né? Pai velho ensina a gurizada aí, ó. Você é o cara, meu. Não é qualquer um que faz isso aí. Ô, gurizada, vocês viram com quem que eu aprendi aí, né? O velhinho O velhinho não é fácil na cambiada de marcha, gurizada. Isso que tem que dar uma reguladinha ali no varão ali, que ele tá meio durinho. Mas o bicho é braço, velho.
Aí me chama. Olha aí, gurizada, os banquinhos do nosso Joia Rara 1518. A caixa também já tá montada, impecável, toda selada, gurizada, pra não sair o som pra fora, ó. Olha aí, ó, coisa mais linda o trabalho dos guri, ó. Vai ficar lindo, né, meus amigos? O que vocês acham? Deixa nos comentários aí se vai bater forte esse som ou não. Está pra vocês aqui também o forrinho do teto, já pronto, costura nova, olha só, tudo no couro. O que vocês já acham, meus amigão? Deixa aí nos comentários, seu comentário é muito importante. Tá bom, meus amigos? E aí, meus amigão, então ainda tá valendo a nossa ação entre amigos de 4 rodas em alumínio alto brilho, igual essas aqui do Boi Bandido, gurizada, ó. Vocês vão estar botando aí o sonho de vocês no seu caminhão. É a nossa segunda ação entre amigos. Já teve a primeira aqui no canal, a gente já sorteou. Agora nós estamos na segunda ação entre amigos de 4 rodas em alumínio. O vídeo do sorteio vai ser ao vivo aqui no canal. Todos vão ter a mesma chance de ganhar. Quem quiser comprar mais de um númerozinho, também pode comprar mais de um númerozinho da nossa ação entre amigos aí, tá bom, meus amigão? O valor é R$50. Quem não quiser levar as rodas para casa, quiser que eu faça um pix do valor, vai ser depositado na conta 5.200 das rodinhas para vocês, tá bom, meus amigão? A gente tá fazendo essa ação aí, é a segunda ação teste, para ver se a gente vai conseguir ainda fazer uma ação de um caminhão desse modelo para vocês. Então, vocês que acreditam no nosso canal, que gostam do nosso canal, que um dia sonham em participar de uma ação entre amigos de um caminhão restaurado aí pela nossa família, feito completo aí pela nossa família, deixe sua ajuda aí para nós, compre um bilhetezinho da nossa ação aí, é só entrar em contato comigo no WhatsApp, fazer o Pix no 55991252998 de R$50 para estar concorrendo aí a 4 rodas aí, ajudando o nosso canal a crescer e ajudando os sorteios a ser cada vez maior. Tá bom, meus amigão? Um forte abraço aí, vamos para mais um vídeo.